E aí, pessoal, esse é mais um vídeo Urbex Bauru. Olha só os anjinhos, foforom, foforom, fofom, foforom. Hoje em Arealva, a cidade que tudo se paga. Se você deixar o carro na rua aqui, eles te multam. É bem triste o negócio. Pessoal, a cidade de Arealva hoje, fique ligado no vídeo hoje que o vídeo promete, já ironizando que fomos mal recebidos. Até já. E aí, pessoal, mais um vídeo Urbex Bauru, cidade de Arealva. Pessoal, aqui você paga até para respirar, hein? A gente está no cemitério municipal de Arealva. A gente foi até a prainha. Nosso intuito hoje não era gravar vídeo, pessoal. A gente veio para dar rolezinho. É nesses rolezinhos que a gente consegue fazer os vídeos para vocês. E você não podia deixar a moto na rua porque pagava. Lá dentro a gente não tinha din-din e nem sabia que pagava. Aí deu ruim, né? A gente está no cemitério de Arealva. A gente está dando um rolezinho aqui. E a gente vai continuar caminhando. Várias sepulturas aqui em cemitério que é pequenininho, pessoal. Não é tão grande assim. Mas é um cemitério bastante antigo. E eu vou mostrar aqui para vocês. Olha aí, pessoal, cemitério de Arealva. Olha isso aqui. Sepulturas antigas, um cemitério não tão grande assim, pessoal. E a gente veio aqui hoje no intuito de dar um rolezinho, acabou encontrando esse cemitério. E a gente vai mostrar para vocês. Ixi, já me deparei aqui com uma sepultura aberta aqui, ó. Ixi, será que eu tenho coragem de olhar lá dentro? É, não tem féretro não, pessoal. Tá só... Olha aí, ó. Vou mostrar para vocês. Vila Vicentina. Ixi. Tem uma Vila Vicentina em Bauru, que é abrigo de velhinhos. Aqui parece que tem féretro, mas tá embaixo, pessoal. Tá bem aberto aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês. Vocês sabem que sepultura com féretro, às vezes, exala gases que não pode a gente ficar perto, né? A gente não sabe a contaminação que tem. Aí logo já de cara a gente já mostra aqui. Bem deteriorado pelo tempo, bem destruído aqui, ó. Olha aqui atrás, vou mostrar para vocês. Pessoal, como em muitos cemitérios que a gente já foi, muitas sepulturas de criança. Esse lugar aqui é antigo, ó. Essa parte de trás do cemitério. Olha quantas sepulturas de criança. Inclusive aonde a gente está pisando, tem que tomar cuidado para não pisar aqui. Vou mostrar algumas aqui para vocês. Olha aqui. Aqui para baixo é mais limpinho do que lá em cima, galera. Olha aqui, ó. Embaixo de uma sombra bem gostosa, gente. Hoje é domingo. A gente aproveitando para dar essa volta, para mostrar para vocês. Onde a gente olha aqui, a gente encontra a sepultura de criança. Antigamente tinha muitas doenças, né, que acometiam as crianças. Você pode aí pesquisar no Pai dos Burros no Google. Tem bastante doença que acometia criança naquela época e por falta de cuidados, os pais não tinham porque moravam na roça, no sítio, as crianças acabavam vindo a óbito. Aqui mais um pouquinho, vou mostrar para vocês. Aqui, olha, essas duas aqui, ó. Aparecida Carolina da Silva, ó, 22/5/50 a 2/12/1950. Tem mais essa outra aqui, pessoal. Olha isso. Tudo criança, pessoal. Tudo criança. Hoje, cemitério de Arealva, pessoal. Cemitério Municipal de Arealva. O pessoal gosta muito de vídeo de cemitério. É o que mais a gente está fazendo. Embora nosso foco seja lugares abandonados. Mas o pessoal gosta bastante. Então, a gente está fazendo outra também porque eu gosto também. A gente nunca faz nada se a gente não gostar. E aqui essa parte do fundo, muitos túmulos de criança. Como eu falei, algumas doenças da época acometeram.
acometiam crianças de sítio que os pais não tinham condição de pagar, nem moravam perto de um UPA, de um pronto-socorro, onde pudessem levar e internar essas crianças. Aí é onde acometiam o óbito, né? Olha, aqui para baixo tem umas sepulturas bonitas, um pouquinho mais modernas. Um cemitério bastante pequeno. Não acho que seja bem cuidado, para falar a verdade. Pessoal, isso aqui é ossário. Para quem não sabe, depois que o corpo é tirado, ficam os ossos dentro de sacos e ficam colocados nesses lugares assim. Aqui tem pessoas recentes enterradas aqui, nesse canteiro aqui, bem mal cuidado, cheio de lixo. Tem uns vasos de flor de plástico aqui jogados aqui, ó, sepulturas que nem dá para se saber o nome. E de verdade acabamos de sentir um cheiro de carniça aqui. Eu tô sentindo um cheiro aqui horrível de carniça, gente. Vocês não têm ideia. Padre Cido Lima, mas não dá nem para ver nada ali, pessoal. Um buraco ali aberto. Ali tem uma cruz jogada no cantinho ali, ó. Aqui, pessoal, mais algumas sepulturas. Ali tem uma moça ali, ó. Silvia Daniela Bom Martins. Ó, 83-2006. Com todo respeito, vou mostrar aqui, viu, pessoal? Tem pessoas que a gente mostra sepultura ainda quer processar. Por isso a gente quase nem mostra. Para não dar problema, para não dar rolo. Aqui são senhores de idade. Lado aqui, eu vou virar aqui para vocês verem aqui, ó. Também são pessoas de idade. Mas eu achei muito mal cuidado e eu achei mal cheiroso também. Ali tem mais alguns. Olha esse túmulo, pessoal. Rodrigo Candioto Pereira. Mostrar para vocês aqui, tá em bronze aqui, ó. Se é algum artista, a gente não sabe, pessoal, porque a gente andou pesquisando no Google, não encontrou nada. Você que assistiu o vídeo aí, que é da região de Arealva, dá um toque pra gente aí. Olha aqui, pessoal, túmulo de uma moça. Mostrar a foto para vocês aqui. Não tem data, pessoal. Eu não vi data aqui nenhuma. Que moça bonita. Aí tem data sim, pessoal. Ó, 22/10/72 a 14/2/2007. Olha, uma placa bem bonita aqui em cima. Com uma rosa. Recentemente colocaram uma rosa aqui, ó. Esse é o túmulo dessa moça, ó. Esse cantinho aqui, pessoal, também tem algumas sepulturas de criança. Vou mostrar para vocês. Aqui só tem a data. Não sei se é a data de nascimento ou a data de falecimento. Não sei. Só tem uma data aqui, 21/7/71. Acho que morreu no mesmo dia. Deve ter morrido no mesmo dia, porque não tem outra data aqui. Mais alguns aqui. Luiz Augusto Boiani. Aqui tem um recente, pessoal. Mais alguns bem antigos aqui. Umas florzinhas, umas coisinhas bem. Desse lado aqui tem um túmulo de uma senhora, Luzia Aguiar Coladino, 2019, pessoal, bem grande aqui. Aqui para baixo tem mais alguns aqui. E féretro aqui, pessoal, tem
céu, de bronze. Que coisa mais chique. Olha esse outro aqui. Aí galerinha, hoje não tô aparecendo muito, tá? Tô mostrando mais sepulturas para vocês. Esse lado aqui tem bastante igrejinha. Bastante mesmo. Olha essa sepultura aqui. Aliás, essas duas, né? As pessoas falam, você é louco, você gosta de tour pelo cemitério. Mas a gente gosta, né? Tem gosto para tudo nesse mundo. Tem uma sepultura ali que tem uma viola em cima. Vamos lá dar uma olhadinha. Achei bem interessante. Olha isso. Já enxerguei de longe. Ó. Olha que bonita, pessoal. Dorvalino de Oliveira. De 35 a 2018. Dorvalino de Oliveira. Depois a gente vai pesquisar, pessoal. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje na cidade de Arealva, pequena cidade de Arealva. Só com o dedo no like, ative as notificações, comente lá debaixo do vídeo, pessoal. Deixe as suas satisfações, as suas insatisfações, para que a gente possa melhorar. Inclusive, pessoal, em fevereiro a gente fez 4 anos de canal. Lembrando a vocês que a gente está no Kawai aplicativos curtos de vídeo. Irmão daquele famosão lá que não pode falar o nome, né? Kawai, vai aparecer aqui no cantinho aqui, ó. Vídeos curtos, mas vídeos bem completos para você poder ver aí e compartilhar nas suas redes sociais, beleza? Até o próximo vídeo, então.